aqui com o Rondinelli, que tá segurando duas bikes aqui. Essa aqui é sua? Essa é a minha. E essa aqui? Essa aqui é da patroa. Ah, essa é da dona da pensão, viu, gente? E esse gato todo equipado aqui, como é o nome dele? Esse é o Matheus. O Matheus, esse é o filho do Rondinelli. É a primeira vez que você participa? Não, todo ano. Todo ano. Gente, vocês perceberam que todos os pais com os quais eu falei até agora, eles vêm, olha, se não vieram todos os anos, pelo menos já é o segundo ano. Isso é muito legal. É sinal que esse passeio faz muita diferença para os pais, para as crianças. Você também concorda com isso? Com certeza. Hoje em dia os pais têm que ser bem participativos para o dia a dia da criança ser bem mais completo, o crescimento ser bem unificado mesmo. É isso aí, com certeza. Tá vendo cada coisa que esses pais falam? Que eu vou te falar, viu? Vão guardando aí, gente, que são frases, são sentimentos maravilhosos, que é isso que a gente tem que ser, é isso que vai fazer toda a diferença na educação do seu filho, a participação, o não simplesmente você falar não, ou você deixar, a gente tem que deixar com as pessoas para cuidar, mas a gente tem que, nesses momentos, ter aquela história que às vezes, muitas vezes, a quantidade não é o principal, mas sim a qualidade, né? Não, com certeza, aquele velho ditado, não basta ser pai, tem que participar. Tem mesmo, vocês que são pais, sempre participem, a gente vai continuar por aqui, e a BNTV é isso, levando o melhor de Ourinhos no Dia dos Pais para todos vocês. Eu estou aqui com a Laura e eu fiquei sabendo pelo tio que o pai dela tá no Pará, mas o tio veio aqui acompanhar. Seu pai tá viajando? Tá. Então você vai fazer o seguinte, você vai mandar um beijão pro seu pai, porque quando ele vier do Pará, ele vai ficar feliz demais de ver você falando uma mensagem pra ele. Fala, feliz dia dos pais, eu te amo, qualquer coisa assim. Te amo, pai. Como é o nome dele? Rodolfo, olha que delícia de um te amo, hein? Feliz dia dos pais pra você, mesmo estando aí no Pará, não é mesmo? É. Dá um beijo na tia. Mua! Bom, eu estou do lado aqui de duas gatas, como você chama? Lorenza. Já ri muito com essa Lorenza, e você é a? Micaela. A Micaela que eu já entrevistei duas vezes, essa é a terceira vez que eu a entrevisto, né? E ela me contou que ela só gosta de falar porque o padrasto dela não gosta, né? E o pai da Lorenza também não gosta. Então eles só vão ficar aqui olhando o que tá acontecendo. Me diz uma coisa, você já veio nesse passeio ciclístico do Dia dos Pais alguma vez ou é a primeira? Do Dia das Mães, mas do Dia dos Pais não. Não? Não, porque meu pai mora em Curitiba. Ah, entendi, mas o seu padrasto veio representar muito bem seu pai, não é? Aham. Então, e o que você tá achando hoje desse passeio? Muito legal. Pelo menos um passeio não começou ainda, tá? Organização só, né? É, eu gosto de tumulto. É, você gosta? Gente, ela é completamente, sabe? E o café da manhã, o que você achou dele? Gostoso. Legal, né? E agora a sua amiga amicíssima, que é a dona Lorenza, me diz uma coisa, o que você achou desse café da manhã que teve esse ano, hein? Muito gostoso. Legal, né? Legal. Seu pai também gostou, você acha? Gostou. Responde por ele, porque como ele disse que ele não quer falar, né? Ele gostou. E fala uma coisa, bom, você vai fazer o seguinte, você vai deixar uma mensagem pro seu pai quando você for assistir na sua casa, e ele também, ele vai ficar bem feliz, você não acha? Então vai. Papai, eu te amo muito, beijos, parabéns pelo seu dia. Uau, agora você também vai deixar pro pai, pro padrasto, aí serve pros dois, né? Eu quero dar uma homenagem pro meu padrasto, porque ele cuida muito bem de mim, como se fosse meu segundo pai. Ai, que coisa linda, gente. Olha, vou dizer uma coisa, o meu filho também tem padrasto. E não tem coisa melhor no mundo do que você ouvir um negócio desse, é ou não é? Fala sério, se não é, é gratificante demais. Não é? Demais, é, chega a ser emocionante. É, realmente, é uma menina de ouro, é a minha filha do coração, que eu amo demais. Ai, gente, não fala que eu já vou começar a chorar daqui a pouco. Ai, um beijo pra todos os pais, pra todos os pais que são padrastos, que são segundos pais e que fazem toda a diferença na vida dessa galerinha. Vem cá me dar um beijo também. Um beijo, um beijo pra todos vocês também.
an invitation.